Verena dará um fora em Álvaro em Amor de Mãe. A cantora se cansará de acobertar as falcatruas do vilão da novela das nove e se separará do meio-irmão de Bettina. Solteiríssima, ela ainda fará exigências para continuar a viver na mansão do ricaço para não denunciá-lo. A prima de Farula dará um basta no relacionamento com o rei de mau caratismo na próxima quinta, primeiro, na trama de Manuela Dias. A essa altura do folhetim, a moça terá descoberto que seu marido está por trás do novo atentado sofrido por Davi. O ativista terá levado um tiro do SPM. Ele ficará internado na UTI entre a vida e a morte.